Queria desejar aqui um feliz aniversário para o mestre Edu Lobo. Muito obrigado, Edu, pelas melodias e harmonias lindas que você sempre nos presenteou. Desejo tudo de melhor para você. Um feliz aniversário, feliz 80 anos, que venham muitos mais carnavais. Um grande abraço do Jorge e um beijo. Laia ladaia sabatana ave Maria, laia ladaia sabatana ave Maria, ó meu santo defensor, traga o meu amor, porque laia ladaia sabatana ave Maria, laia ladaia sabatana ave Maria. Se é fraca oração, mil vezes cantarei o quê? Laia, ladaia, sabatana, ave Maria. Edu Lobo, falar desse gênio premiadíssimo da música popular brasileira, com Grammys, trilhas de teatro, interpretado por deuses da música popular brasileira. A gente só tem a agradecer, a gente só tem que se emocionar, ouvir, interiorizar esse trabalho, essa obra que tanto glorifica e fortifica a música popular brasileira. Parabéns, Edu Lobo, muito obrigado pela sua obra incrível. Parabéns, 80 anos. Espetáculo, maravilha. Tchau, tchau, beijo. Alô pessoal, sou Mauro Cianise e vou fazer um pequeno depoimento sobre esse grande mestre do Lobo, com quem eu tenho a honra de tocar mais de 40 anos. Participei de vários CDs, excursões, e realmente é um clichê, mas é um grande mestre. Nível Tom Jobim, melodista fantástico, harmonias super rebuscado, sempre cercado de grandes músicos, grandes arranjadores, Chiquinho de Moraes, Cristóvão Bastos, principalmente, Gilson Peranzetta, Nelson Aires, uma turma muito legal, músicos de primeiríssima, porque para tocar com o Edu não é brincadeira. Solar suas músicas, improvisar também, eu tenho um CD dedicado a ele, quer dizer, tem a parte instrumental que é muito forte, ele adora ouvir Debussy, Stravinsky, Fauré, etc. Um cara muito antenado em trilhas de filme, música, né, instrumental também, e lógico, parceiro de Vinícius de Moraes, Edu Lobo, Paulo Sérgio Pinheiro, enfim, uma lista enorme, só craque. Perto do Edu só tem craque. Então ele realmente é um grande intérprete também. Eu gosto muito dele cantando, me baseio muito nas suas interpretações para tocar no saxofone. Enfim, é um grande músico que o Brasil tem que louvar sempre. Viva Edu Lobo, grande, grandíssimo mestre. Valeu, beijão! Edu Lobo, você é um dos nossos maiores compositores, sem dúvida nenhuma. Que sorte a nossa poder tocar ao teu lado, trabalhar com você, tocando essas belas melodias. Feliz aniversário, meu querido amigo. Muita saúde, tudo de melhor para você. Edu Lobo é um dos maiores compositores do planeta, talvez o maior compositor vivo atualmente, né? As músicas do Edu Lobo elas são especiais. O Edu é um artesão da melodia, da harmonia. Ele traz os ritmos do Nordeste, do estado do Pernambuco, do pai dele, né? O grande Fernando Lobo.
Ele traz isso tudo, o xote, ele traz o frevo, o baião, e mistura com as influências, com as referências da bossa nova, e criando uma atmosfera única para a obra dele. Não à toa, Tom Jobim falava que é como se fosse uma continuidade dele, desse tripé básico de Heitor Villa-Lobos, Tom Jobim e Edu Lobo. Eu tenho a honra e a felicidade de ter tocado algumas vezes com o Edu e tenho um grande carinho, uma afinidade com ele. E tive a oportunidade de ser diretor musical do filho dele, ter feito alguns arranjos, inclusive, onde o Edu participou, gravou, e shows antológicos históricos, como o show do Canecão, que foi com a participação do Edu e do Milton Nascimento, né? Segunda vez que eu toquei com o Milton, com quem eu trabalhei 25 anos. O Edu é um craque, é um mestre. E ele segue sendo a nossa referência básica para tudo, um cara fantástico. Edu, nós te amamos muito e nós precisamos que você continue produzindo a mil, como você vem fazendo. Muito obrigado. Celebrando 80 anos, meu mestre, Edu Lobo. Oh, quanta felicidade que eu tenho de fazer parte da sua vida musical, que você faz parte da minha vida musical desde sempre, né? E há muitos anos eu acompanho seu trabalho e me tornei músico por causa da sua música também. E sempre privilegiando as flautas, os instrumentais. Uma felicidade fazer parte desse mundo onde você está habitando nesse momento. E espero estar sempre, né, o máximo possível com você, contribuindo com o meu som e fazendo com que a sua música fique mais linda do que ela já é. Te desejo muita saúde e toda a sorte do mundo. Você seja a pessoa mais feliz do mundo. Tudo de bom. Salve Edu Lobo, grande artista brasileiro, meu ídolo. Parabéns, muitas felicidades. Beijos do seu fã, Carlinhos Vergueiro. Alô, amigos, aqui é o Tadeu Franco, pintando para parabenizar o grande Edu Lobo pelos seus 80 anos de vida, uma vida de música da melhor qualidade, parceiros da melhor qualidade, a música com a cara do Brasil profundo. O Edu Lobo é sinônimo de música da mais alta estirpe, mais alta linhagem. Tudo de bom para você, Edu. Felicidades, muita saúde, vida longa e parabéns por tudo que você fez e muito obrigado. Quando adormecia na ilha de Lia, meu Deus, eu só vivia a sonhar que passava ao largo no barco de rosa e queria aquela ilha abortar. Pra dormir com Lia que via que eu ia sonhar dentro do barco de rosa, rosa que se ria e dizia em coisa com coisa. Olá, eu sou o Tico de Moraes e vim aqui contribuir um pouco com a celebração dos 80 anos do grande mestre Edu Lobo, esse artista fabuloso que certamente influenciou a minha formação musical com as suas lindas melodias e harmonias sempre muito bem tratadas. Inclusive, minha paixão por harmonia veio por causa do Edu. Me lembro que quando eu me despertei para a música brasileira, no início da minha adolescência, o disco Currupião e o Grande Circo Místico não saíam dos meus fones. E por fim, a música mais linda do mundo é certamente Beatriz. Edu, parabéns pelos 80 anos, muito obrigado pela contribuição definitiva com a música brasileira e um grande abraço. Edu Lobo, passando aqui para te deixar um abraço afetuoso nos seus 80 anos, agradecer a tua existência, dizer da honra que é poder ser seu contemporâneo e tocar a tua obra magistral, como fiz durante a pandemia, um especial inteiramente dedicado à tua música. E só posso desejar muita saúde para que você continue nos presenteando com essa obra divina que nos explica, nos cria um Brasil pleno de beleza e poesia.
Nossa alma lírica passa por tua música. Um abraço forte, Edu. Lua, espada nua, boia no céu imensa e amarela, tão redonda, lua, como flutua, vem navegando azul do firmamento e num silêncio lento, num trovador cheio de estrelas. Pois é, esse trovador é do Lobo. Que trovador é esse maravilhoso que a gente tem aqui na nossa história? Quantas melodias fenomenais que essa pessoa, esse ser escreveu e contribuiu para a nossa música, para a nossa história, para a beleza do mundo. Edu Lobo, muita saúde, muita energia ainda no seu caminhar, que essa sua criatividade sempre te nutra. Te amo, meu amor. Obrigada por tudo. Olá, eu sou Mariana Liporassi, cantora. E essa música que vocês estão escutando se chama Na Ilha de Lia, no Barco de Rosa. Ela é de Edu Lobo e Chico Buarque. Eu tive a imensa alegria de gravar essa canção com o Edu Lobo no álbum São Bonitas as Canções, que fiz em parceria com a pianista Sheila Zagui. O Edu Lobo faz parte da minha formação musical desde que eu me entendo por gente. E ele faz parte da história musical da minha família. Minha irmã Gracinha trabalhou comigo durante muito tempo, gravou, cantou em shows. Meu irmão Fernando, baixista, também gravou com o Edu e tem uma história muito bonita que ele também vai contar. Quando o Edu veio gravar com a gente esse projeto, ele chegou com muito carinho. Foi a primeira coisa que a gente fez no disco, o primeiro registro. E tava todo mundo meio nervoso no meu estúdio. Eu então, imagina, gravar com um ídolo. Mas ele deixou todo mundo super à vontade, foi uma noite felicíssima e, além do mais, ele foi quem também nos trouxe o Chico Buarque. Ele incentivou muito a vinda do Chico e tivemos esse grande momento na nossa história de ter Chico Buarque e Edu Lobo gravando com a gente um álbum em homenagem aos dois. Eu tenho pelo Edu Lobo, por sua obra, um carinho gigante. E quero deixar um beijo muito grande por esses 80 anos de vida e muitos anos de música, e que venham muitos. Parabéns, Edu Lobo. Olá, eu sou Felipe Radicetti, compositor. Edu Lobo é um compositor extraordinário, não apenas tecnicamente, pela criatividade, pela estética rica de possibilidades que a sua música traz, mas também por um papel fundamental na história da música brasileira. Edu Lobo fez uma série de obras, de canções, em parceria com o diretor de teatro e dramaturgo e ator Gianfrancesco Guarnieri durante os anos 60, para o Teatro Arena. Essas criações trouxeram, aproximaram a música brasileira do povo mais simples, das formas de expressão do Nordeste brasileiro, e isso trouxe uma mudança, uma ruptura com a estética que a Bossa Nova tinha instituído recentemente. Essa contribuição ajudou a definir o que seria a música popular brasileira, a chamada MPB. Por isso, por ter feito a trilha sonora da minha vida, eu considero Edu Lobo um dos mais importantes compositores da MPB. Porque sempre foste a primavera em minha vida, volta para mim, desponta novamente no meu canto. Eu te amo tanto mais, te quero tanto mais. Há quanto tempo faz partiste? Aqui é Ana Salvani. Eu vim também prestar minha homenagem a esse grande compositor que tanto contribui para que a nossa música brasileira seja importante e linda como ela é. Viva Edu Lobo, hoje e sempre. Edu Lobo, grande mestre de todos nós, quem me dera agora tivesse uma viola para tocar, né? Grandes ensinamentos esse grande mestre da música popular brasileira nos traz, através de suas canções inesquecíveis, de suas variadas parcerias na música popular brasileira, né? Com Chico, com Tom,
com tantos nomes importantes também. É sem dúvida um gênio do nosso tempo. Que honra podermos andar no planeta Terra no mesmo tempo que Edu Lobo caminha por essa Terra, né? E agora caminha 80 anos. Que honra, que alegria. Que mais 80 anos venham de genialidade, de musicalidade e sucesso. Edu Lobo faz aniversário hoje, no mesmo dia que eu, 29 de agosto, virginiano, perfeccionista. Edu Lobo, você é um gênio. É, você fez várias canções que ficarão para a eternidade. E várias delas eu sempre falo que eu gostaria de ter feito. Uma delas é Beatriz. Eu acho essa música especialmente muito, mexeu muito comigo, da época do Circo Místico, né? Uma época que eu tinha uma fita cassete e que essa música praticamente rachou de tanto eu ouvir no lugar do Beatriz. Eu sou muito fã da sua obra, do seu trabalho como um todo, do seu capricho, da sua ourivesaria melódica em escolher com precisão as melhores notas da melodia, que vão ser as mais lindas e que vão caber nas palavras, e as palavras vão caber na melodia mais linda que você vai escolher. Então, saúde, obrigada por tudo, por toda a obra que você tem feito pra gente. Muitos anos de vida, muito amor, muitas alegrias. Um beijo muito grande da sua colega e irmã de signo e de dia. Parabéns pra mim também, feliz aniversário. Um beijo. 80 anos passando por aqui para desejar muita saúde a esse grande compositor iluminado, Edu Lobo. Parabéns, querido, muita saúde para você, tudo de bom. Continue fazendo essas pérolas que engrandecem o nosso repertório. Teu nome, um dos principais na história do nosso cancioneiro popular. Parabéns, Edu Lobo. 80 anos é muito pouco, esperamos muito mais. Saúde para você. Olá, Patrícia Amaral, cantora. Obrigada ao Canto da Música por poder estar aqui falando um pouquinho, né, sobre o Edu Lobo, desejar esses parabéns para ele. Falar do Edu é falar de um lugar muito genuíno de criação, de um elo muito importante dentro do que diz que a gente chama de caldo cultural brasileiro, né? É falar de lero-lero, é falar de vento bravo, é falar de pra dizer adeus, é falar de ponteio, enfim, falar de um lugar muito singular que eu acho que o Edu Lobo trouxe e que ajuda a gente a entender um pouco do que a gente é, do que a gente pode ser, né, como riqueza, como expressão. E só agradecer mesmo o Edu, né, que faz parte de uma geração tão importante, tão fundamental para nós, para que a gente entenda, né, tente ainda hoje, né, buscar entender o que a gente pode ser, né, como país. E acho que ele traz isso ali naquele, de uma maneira muito singular, uma maneira que é só ele, assim. E obrigada por poder ouvir suas canções, obrigada por poder cantar suas canções, obrigada por todo o afeto e por toda a beleza e por todo o lugar de invenção, né, que você traz dentro da sua composição, que você ofereceu e oferece, né, para nós. Um feliz aniversário, feliz ano novo, tudo de bom, muitas realizações na música, também na vida pessoal, enfim, tudo de bom para você, com um grande beijo carinhoso. Oi, eu sou Fernando Liporassi, sou baixista, compositor e acompanho o trabalho de Edu Lobo há muito tempo, desde que ele começou a aparecer, né, e começou a ficar assim, mais conhecido e tudo, e sempre gostei das coisas dele. Ele é um excelente compositor e sempre acompanhei. E cheguei a, quando eu conheci Edu, eu já estava trabalhando com o Grupo Manifesto e a gente chegou a se cruzar nessa época e tudo. E a minha irmã Gracinha, que era do grupo também, ficou conhecendo o Edu e foi convidada por ele para participar de um disco dele. Isso a Gracinha já estava iniciando até um trabalho solo dela e tudo, né? Então, através da Gracinha também, eu fui aumentando a minha relação com o Edu e tudo, a gente se encontrou várias vezes, e eu sei que assim foi. Mais tarde eu viajei para fora, eu morei um ano no México, morei um ano em Los Angeles. Quando eu morei em Los Angeles, o Edu, por coincidência, estava lá
ele estava incrementando seus estudos de arranjo, de tudo. Ele passou lá uma boa temporada fazendo uma série de coisas lá, de cursos e tudo mais. E eu sei que a gente se encontrou lá e tudo mais. Eu, voltando ao Brasil, no final de 71, eu comecei a trabalhar como baixista, já investido dessa condição de baixista, que antes eu era mais violonista, tocava violão com o Grupo Manifesto e tudo. E aí comecei o meu trabalho de baixista. E nessa coisa eu fui convidado, né, por Edu para participar do grupo dele. Ele estava montando um grupo para fazer uns trabalhos e tudo. Isso já foi no ano do final de 72, mais ou menos. E daí eu comecei a minha relação profissional com o Edu, né? E em 73 eu participei de um disco dele que chamava Missa Breve, que ele faz assim vários temas relativos à missa. Ele fez uma coisa mais assim estilizada e tudo. E eu participei. O disco tem essa parte da missa e tem uma parte de músicas soltas, assim. Então, esse repertório da missa que ele fez, eu fiz com ele como baixista, né? E daí por diante eu fui trabalhando com ele, fizemos várias... Viajei muito com o Edu pelo Brasil, a gente tocou em vários... Toquei com ele em vários lugares. E até que quando foi mais ou menos começo de 76, assim, Edu... ouviu uma música minha, que eu volta e meia a gente conversando e tal, trocava ideias e tudo, eu mostrei uma música minha para ele, que era um baião, e era instrumental, e ele gostou muito da música e tal. E por acaso, nessa época, ele estava começando a trabalhar num disco, montando um disco dele. E de repente ele virou para mim e falou: Lepô, me chamava de Lepô, que tal se eu gravar essa música sua? A música chamava Camaleão, era um baião instrumental. Aí eu falei: poxa, isso para mim vai ser um barato, vai ser, né? Vai ser ótimo, puxa vida. Ele falou: ah, então vamos fazer, não sei o quê. Eu sei que ele botou essa ideia na cabeça e a gente foi curtindo essa coisa e, de repente, a música estava no disco dele. E não só isso, como o disco veio a ser chamado Camaleão. Ele botou o nome no disco de Camaleão. Para mim foi uma honra, foi uma... né? Feliz da vida, poxa, né? Então isso aí coroou a minha relação profissional com o Edu, né? Porque eu já era admirador dele, independentemente de estar tocando com ele ou não, depois trabalhando com ele como profissional, como baixista, e agora então gravou uma música minha, para mim foi a realização. Então eu gostaria de deixar aqui um grande abraço pro Edu e saudade dele, faz muito tempo já que a gente não se fala, não se vê, mas eu espero que a gente se encontre brevemente, muitas vezes, inclusive. Um grande abraço, Edu. Oi, eu sou Sheila Zagori, pianista, e a minha relação com o Edu Lobo foi muito bacana. Primeiro porque a gente gravou o CD São Bonitas as Canções, que eu tive o grande prazer de fazer com a Mariana Leporassi, minha parceirinha, amiga cantora, e eu com o Edu... uma situação muito bacana que eu ajudei a preparar a filha dele, a Bel Lobo, para o espetáculo Cambaio. E ela entrou, ela ficou super agradecida, o Edu também, foi muito bacana, eles me deram rosas. E o Edu ainda me deu uma partitura que eu guardo com muito carinho, que é a partitura do Choro Bandido, o original, que a gente, aliás, fez no CD. Gravamos a partir desse original. E eu tô aqui em mais um camarim. Mais um show. Edu, muito obrigada pelos seus 80 anos, obrigada pela sua arte, um grande beijo. Quando adormecia na ilha de Lia, meu Deus, eu só vivia a sonhar. Hoje em especial venho aqui para falar de Edu Lobo, esse cara que para mim é referência de qualidade musical ao extremo. Conheci a obra de Edu Lobo num momento muito especial, quando eu gravava o meu segundo álbum autoral, que é esse aqui, a capa, Para Tudo, Todos e Sempre. O amigo, né, grande colega, parceiro, Anuacy Fontes, tinha uma pasta ali, nos arquivos, com as músicas de Edu Lobo. E em dado momento ele colocou essas músicas para a gente ouvir ali no estúdio. E minha concepção sobre
qualidade de gravação, qualidade sonora e de arranjo musical, ganhou outro rumo a partir daí, né? E ele reafirmou uma coisa também que já me agradava muito, me agrada muito, que é essa coisa de você usar arranjos de orquestra, né? De cordas, violino, viola, cello, enfim, por trás ali daquela música que a gente já está habituado a ouvir, com voz e violão, a música brasileira, né? Percussiva. Aí ele junta isso a um contrabaixo muito bem usado, muito bem gravado, piano e a orquestra fazendo aquela festa ali por trás, né? Você percebe isso de cara quando escuta as músicas de Edu Lobo. E essa é uma concepção que eu quero levar para as próximas gravações que eu fizer, né, das minhas composições. E Edu Lobo só contribui muito com isso. Edu Lobo, MPB4, essa turma que gosta de brincar com esses arranjos, né? O Dorival Caymmi. Então, são referências de qualidade musical, de gravação, de arranjos. Né? Pesquisem, quem não conhece a obra dessa turma, vai lá a fundo. E Edu Lobo, além de tudo, é um grande cantor, né? Tem uma voz belíssima, um grave, uma região bacana de cantar ali que me agrada muito. Então, passei a conhecer a obra dele nesse momento e levei adiante, né? Porque tem um tio meu, inclusive, que gosta muito de ouvir música. E eu apresentei essas músicas de Edu Lobo para ele. Ele adorou a gravação, a qualidade sonora. E sempre que a gente se encontra, a gente escuta, né? Edu Lobo, João Bosco, MPB4, Dorival Caymmi, Rosa Passos, essas coisas. E é isso, eu lembro sempre dele, inclusive, nessa música desse meu tio, né? Quando adormecia na ilha de Lia. Maravilhosa. Então é isso, Edu Lobo, aquele abraço. Obrigado por tudo que você fez e faz pela nossa música, tudo que você representa. E um beijo grande aí pro pessoal do Canto da Música, Natália, Alisson. Fiquem com Deus e até a próxima, se Deus quiser. Obrigado mais uma vez pelo convite e a honra de estar participando aqui. Desse projeto lindo de vocês, que está aí só para falar de coisa boa. Beijo no coração. Até a próxima. Thank you.
Salve Edu Lobo!